E aí, galera, beleza? Bom, eu sou o Rafael Vendramini e a gente está aqui mais um dia em mais uma aula. Seguinte, a gente já viu bastante o paradiddle. Bom, o paradiddle é a soma do single stroke e do double stroke, é o toque simples e o toque duplo. Galera, precisa estudar muito isso aí. Eu vou ficar sempre batendo nessa tecla dos rudimentos, entendeu? E a gente vai voltando às matérias, porque muita gente tá nova aí nas inscrições, cara, e muita gente perdeu algumas aulas lá no começo, então a gente sempre vai voltando à matéria, e para você que já viu, é legal você reavaliar a sua execução para ver se está legal. Paradiddle, a gente já fez muito paradiddle na mão, muito paradiddle aplicando, agora a gente fez pouco paradiddle entre a mão e o pé, que são coisas mais difíceis, né? Geralmente o paradiddle só na mão é mais fácil, todo mundo estuda mais. Mas é legal fazer o paradiddle entre a mão e o pé. Então, ó, hoje a gente vai colocar o paradiddle na caixa e no bumbo. Então, tum, ta, tu, tu, ta, tu, ta, ta, tum, ta, tu, tu, ta, tu, ta, ta. Dá uma olhada aí. E aí, então você conseguindo colocar esse paradiddle entre o bumbo e a caixa, mantendo a acentuação bonitinho, a gente vai começar a colocar os timbais na condução em semínima, ou seja, uma por tempo, em colcheia e em semicolcheia. Então dá uma olhada aí para ver como fica em semínima. Agora vamos dar uma olhada para ver como é que fica em colcheia. E finalmente, semicolcheia. Então é isso aí, galera. Valeu. Vamos estudar esse paradiddle no groove, swingar bastante na batera e até a semana que vem. Um abraço!